Boa noite, pessoal. Boa noite, Brasil. Boa noite, Angola. Sejam bem-vindos a mais uma live do nosso canal. Hoje já não é o Bruno e agora é o Luciano. O Bruno não veio por um motivo de força maior. A filha dele nasceu hoje, precisamente hoje. E aproveitamos também para desejar muitas felicidades à família que a saúde e muitos sucessos hoje trago, trazemos o Luciano que vai nos falar desse tema que é a integração do AWS do que o Luciano que é um especialista Microsoft e AWS para Nos Azul. Luciano, é contigo, meu amigo. Olá, ah, pessoal, boa noite. Zacintino, obrigado, obrigado pelo, pelo convite aí de última hora na substituição do, do Bruno. É, mas é por, uma, por um ótimo motivo, né? felicidades para <laughs> o okay. pro, pro Bruno e a família, deu tudo certo. Estou é, aqui à disposição para a gente falar um pouco aí sobre a questão de, de identity center e falar um pouco de identidade. Na AWS, em integração com, com Azure AD. Tá? É, pessoal, eu, eu sou um arquiteto de soluções é, especializado em tecnologias da Microsoft, mas eu trabalho na AWS, então eu ajudo clientes aí a trazerem os workloads de Microsoft para AWS, desenvolverem arquiteturas, desenharem arquiteturas, né? e trazer isso para a cloud da, da Amazon. E, e feliz em estar aqui. Obrigado pela, pela oportunidade, Zé Quintino. Ok, legal. Acho que conseguem ver minha tela agora, certo? Ok, vamos lá. Bom, então, então, assim, antes de mais nada, só para formalizar, Zaquintin, obrigado, tá? Mais uma vez. É... Como eu comentei, eu sei que a gente havia planejado aí com o Bruno. Imagina, obrigado. O Bruno. Isso, o Bruno, ele é um amigo pessoal e um colega de trabalho, então eu tenho a felicidade de trabalhar com ele no, no mesmo time. É, ele participaria disso e acabou me incumbindo aí de, de trazer é, para vocês um pouco de identidade na AWS, né, e isso em relação ao mundo Microsoft, é, especialmente na integração de IAM, Identity Center. Com o Azure Active Directory. Tá? É, espero aí que eu consiga entregar a sessão na mesma qualidade que, que eu tenho certeza que o Bruno é, entregaria. Tá bom? Vamos lá. Bom, tá bom, tá bom. Só para formalizar, é, como eu comentei, eu sou um arquiteto de soluções na, na AWS, especializado aí em, em soluções da Microsoft. Então, ajudo clientes aí a entender a melhor forma de trazer workloads da Microsoft para a AWS propondo arquiteturas, desenhando soluções né, que façam sentido para o business daquele cliente em si. Eu, eu estou na AWS há quase dois anos agora, acho que 11, um ano e onze meses, se não me engano, e eu tenho trabalhado com tecnologias da Microsoft há mais de 16 anos. Né? sou brasileiro, como todo mundo já entendeu aqui pelo Opa. sotaque, e eu construí a maior parte do meu background técnico é, atendendo clientes do Brasil e da América Latina né? Hoje eu estou nos Estados Unidos Eu trabalho é, atendendo clientes norte-americanos Então expandindo um pouco mais aí o background Que tem sido bem legal tá? é, Meus contatos estão aqui é, Nesse slide Então fiquem à vontade para conectar no LinkedIn Pode me mandar um e-mail Caso tenha alguma dúvida Fiquem à vontade para me contatar tá? Obrigado mais uma vez, aí, José Quintino Ok, beleza bom legal é, vou falando aqui é, Zé Quintino quiser é, interromper perguntar alguma coisa interagir fica à vontade talvez tenha algum questionamento pode deixar de pode deixar de... com tá. certeza com certeza tá bom muito bom legal então assim antes da gente entrar na discussão técnica né, pensando aí no, no lado de business a, a gente tem visto um crescimento considerável quando a gente fala de contação em nuvem né? isso é, é bem natural para a gente nos anos atuais. E, naturalmente, à medida que as empresas vão amadurecendo e adotando mais soluções em nuvem, a complexidade dos cenários também aumenta. Né? É bem natural isso. E aí a gente começa a ver cenários com múltiplas contas, múltiplos provedores de nuvem, então fala-se muito de multi-cloud hoje, ou cenários híbridos, né? entre on-premises e cloud, ou com múltiplas clouds. E tudo isso para resultar no desenvolvimento cada vez mais ágil de, de serviços e entregar para o cliente é, o que está que sendo proposto no business. Né? É, essa aqui é a ideia. É, isso faz com que aquela exigência de melhoria contínua na segurança é, é, também fique cada vez mais exigida, né? é, para que a gente continue conseguindo aumentar a agilidade dos times de tecnologia nas empresas sem perder a questão do, do, do que é seguro, do que faz sentido naquilo ali. Né? E para a gente conseguir ali no final acelerar a inovação do, do cliente né, e do, da empresa que a gente trabalha e afins. E aí quando a gente pensa muito no lado da segurança, naturalmente a gente tem questões sobre gerenciamento de identidade. Né? Então identidade, autenticação, autorização, toda gestão em cima disso que é um pouco do que a gente vai falar na sessão de hoje. Né? Então, vamos tentar abranger um pouco sobre isso aqui, das tecnologias da AWS em relação com as tecnologias da Microsoft, como que a gente consegue entregar isso para os clientes. Tá? Bom, quando a gente fala de gerenciamento de identidade, né? não só a identidade, mas a autenticação, autorização no contexto da AWS em si, a gente vai ter ali uma série de serviços que vão nos ajudar a prover isso para o cliente, então vou passar rapidamente aqui por alguns deles e a gente vai explorar muito mais o Identity Center, mas só para a gente tentar deixar todo mundo aqui na mesma página, então começando pelo que a gente chama de AWS Identity and Access Management, que é o IAM, é aquele aquele produto que vai te ajudar a controlar o acesso e permissões em recursos e serviços da AWS em si, né? o primeiro aqui da, da fila da lista. A gente tem o Identity Server, a ah, desculpa o Identity Center, que a gente vai explorar com mais detalhes daqui a pouco. Né? Ele era conhecido como AWS Single Sign On, né? okay. o SSO. O nome foi, foi modificado recentemente. É, que no fim ele é o serviço que vai te ajudar a gerenciar de forma centralizada o acesso de, de usuários a múltiplas contas Da AWS né? E outros aplicativos que possam estar Plugados ali ao Identity Center é, E a ideia é que a gente entregue A experiência do logon único, certo? É, ou seja, o SSO né? Que era o, era o nome certo. antigo Do protocolo aí protocolo ML 2.0, né? a gente vai falar mais Sobre isso, que é aquela ideia de integrar Isso com o Azure Active Directory né? Usando o protocolo SAM é, a gente tem também AWS Directory Service, que é de fato um Active Directory tradicional da Microsoft, mas ele é entregue como serviço gerenciado pela AWS. Né? Okay, então, ou seja, boa. a gente tem, sim, exato, aquele Active Directory que a gente tem ali on-premises, por exemplo, ao invés de a gente ter que gerenciar é, os domain controllers, se preocupar com replicação, saúde entre as máquinas e tudo, a gente tem isso como serviço entregue pela AWS. Né? Então, toda aquela questão de ah, autenticação, é, trabalhando em cima de protocolo Kerberos e tudo, a gente consegue ter isso em nuvem com o serviço gerenciado com esse AWS Directory Service. Tá? A gente tem o Cognito, que é uma solução que vai prover é, sign up, sign-in, controle de acesso e, e para aplicações web, né, ou para aplicações móveis, então aplicativos que você desenvolve para celular, né, tablet, etc. É, e para estruturas ali com, com múltiplas contas de AWS, é, muito provavelmente por, por exemplo, tamanho da empresa, complexidade dos workloads e nível de governança necessário, né, dependendo do que a gente estiver falando, a gente pode aproveitar de um outro produto, que é a estrutura do AWS Organizations, né, que ele vai te ajudar a gerenciar ali cenários com múltiplas contas, okay. no, no caso. É, a gente vai ver um pouco disso né, na integração do Identity Center com o Azure Ideal. Eu vou mostrar ali a questão das múltiplas contas. E o AWS Organizations é o que ajuda a manter isso e controlar é, essas questões para deixar recursos em compliance, consolidar billing e afins. Tá? E a gente ainda tem ali o Resource Access Manager, aqui tá? é um, um serviço que ele vai te permitir compartilhar outros serviços e recursos da AWS entre contas diferentes. Então, por exemplo, você pode é, ter uma conta central ou uma conta de, de serviços é, compartilhados. E aí nessa conta você tem uma VPC, que é uma Virtual Private Cloud, no lado da AWS, né, que é aquela estrutura de redes ali é, na, na cloud. E você pode compartilhar, por exemplo, subnets dessa estrutura com outras contas para que você consiga... É, entregar recursos é, entre contas por, por alguma questão centralizada por exemplo a atividade que está rodando numa conta central uma conta de serviços e eu quero distribuir isso entregar isso para outras contas tá? tem esse serviço aí que nos ajudar a fazer isso tá? uh, recentemente uh, se bem me lembro ainda em versão preview a gente tem o Amazon Verified Permissions que é um serviço que ele vai prover um sistema de permissões refinadas, né, aquilo que a gente chama de fine-grained permissions, é, nesse caso baseadas em, em ABAC ou RBAC, né, então ou atributo ou, ou role, para poder ser usado em desenvolvimento de aplicações. Então é para facilitar a questão de, de desenvolvimento de aplicações em si e, e controle de permissões ali, roles e afim. Né? Enfim, a gente tem aí um set Grande de, de soluções, né? mas a, na proposta de hoje, né? a, a ideia é a gente aprofundar no IAM Identity Center. Não é isso, Zé Tudo certo até agora? Quer dizer, Luciano, é, é, em suma, os serviços parecem-se é, é, parecem -se como o, o Azul. Portanto, pela explicação que destes, eu fiquei aqui com a ideia de. Digamos, a arquitetura ser, ser mais ou menos parecida com o Azure. Qual deles especificamente? Verified Permissions? Não, que por falar? exemplo, ou em falando geral? dessa questão uhum. do, a nível do, do AD para o, para o AWS. Uhum. Ah, Portanto, ah. pareceu-me ser, quer dizer, a nível estrutural, é, parecido com a questão do Azure. Sim, na parte do AD em si, quando a gente fala do Directory Service, por exemplo, é, que é o que, é, que remete ao Active Directory mesmo da, da Microsoft, ainda, ainda não é o serviço que a gente compararia com o Azure AD. Tá? O mais próximo okay. desse AWS Directory Service que tem na Microsoft é o Azure ADDS, né? que é aquela questão okay. de ter controladores de domínio e tudo já mais integrados uhum. ao Azure AD, mas de forma mais gerenciada. Né? Certo. É, então ainda não é aquela questão de trabalhar com, com SAML 2.0 e protocolos mais novos, não. É nesse caso, é por isso que a gente tem o Identity Center para ajudar nessas, nessas integrações. Tá? Ok, ok. Fez sentido? Espetacular. fez faz fez senhora. Legal. Então tá. Bom, é, então, como eu comentei, o, o AWS. IAM Identity Center, né? Ele vai te ajudar ali a gerenciar identidades dos colaboradores, digamos assim, né, Dos seus funcionários, do, do do workforce ali da empresa, para entregar aquela experiência de logon único, né, O que a gente está falando do SSO, certo? Então certo. dá para a gente considerar ali que o Identity Center é como se ele fosse a porta de entrada para a AWS. Né? Então dependendo da estrutura que a gente está falando, vai ser aquela parte onde eu vou centralizar para acessar os recursos da da AWS e outras aplicações que possam estar integradas a isso. É, então, por exemplo, a gente vai conseguir gerenciar as identidades, aplicar permissões de forma mais uh, adequada em termos de escala, né, importante a gente pensar em escalabilidade, é, e naturalmente reduzindo o cargo operacional, né, evitando controles desmembrados de, de permissões e de identidade. Né, essa aqui é a ideia. É, e aí é, vai te ajudar a conectar em mais recursos ou aplicações, seja na AWS ou fora, como eu comentei. É, se a gente tiver integrações é, configuradas, né? é, e a gente vai ver um pouco dessa integração funcionando com o próprio Azure AD também. Bom, certo. Bom de forma bem macro, tá? a arquitetura do Identity Center, do Identity Center é, ela está atrelada ao que a gente chama de Management Account. É, que seria a conta AWS usada para gerenciamento da estrutura de subcontas ali que o cliente poderia ter atrelada a, a um organization. Tá? É mais uma questão lógica ali de, de segregação. É, eu vou mostrar um pouco disso disso funcionando também. Mas o que eu quero dizer é que o Identity Center ele fica vinculado a essa conta root, né, a conta de gerenciamento. Ok. É, então, de novo, de forma centralizada, né? a gente vai conseguir gerenciar a identidade é, e acesso para as contas da organization como um todo. Então, a gente pode ter organization aqui com dezenas, centenas de contas que a gente vai falando. Tá? É, e a gente pode ter as unidades organizacionais que vão te ajudar a organizar, literalmente, essas subcontas, né, essas múltiplas contas que você tem, mas em termos de, de organização mesmo, de, de governança. Tá? É, e aí o ponto mais importante é ter o controle centralizado. Né? A gente pode ter organizações com centenas de contas, como já vi vários clientes, é, vários organization units para poder manter isso e, e tudo isso integrado a um identity provider externo, por exemplo, tipo o Azure Active Directory. Né? Okay. Então, para a gente ter o cliente muitas das vezes, especialmente cliente com a Microsoft Shop, né, que tem Active Directory dentro de casa, on-premises, e faz integrações com o Azure AD, é um caminho Sim. muito comum de acontecer. Uhum. E a gente quer que isso fique de forma mais integrada e evite que o cliente tenha ali múltiplas é, fontes para poder tratar a questão de identidade. Né? Essa, essa que é a ideia. Certo. Ah, legal. Então, vamos falar um pouquinho aqui de como que o Identity Center em si funciona. Né? Primeiro, a gente precisa definir uma fonte de identidade, né? Que é o Identity Source. Deixa eu até colocar um pointer aqui para falar, que é o Identity Source aqui que a gente está é, comentando, é, que pode ser a própria base do Identity Center. Então, pode ter algum cenário em que um cliente ele não tem Active Directory, ele não tem um outro, outra fonte de identidade. É, já pronta e ele pode usar a própria base do Identity Center para isso. Então, você consegue criar usuário, criar grupos e aplicar permissões e tudo para facilitar. Né? Então, é muito comum para a empresa que está começando, que ainda não tem uma, é, uma estrutura já pronta, por exemplo. E a gente pode ter como fonte de identidade Active Directory, Microsoft, certo? É, aqui a é. gente está até indicando que é o Active Directory gerenciado pela AWS. Tá? E aí a gente. Para que o cliente ele consiga aproveitar do Active Directory on-premises, é, ele precisaria, por exemplo, fazer um trust com essa estrutura aqui da AWS, com o Active Directory dele, e conseguiria aproveitar disso ou usar uma outra solução chamada de connector. Aqui é como se fosse um proxy que fica à frente do seu Active Directory para poder conectar com o Identity Center. Tem, tem como fazer as duas... É, abordagem. Então, o ponto é: o cliente tem um Active Directory já rodando, on-premises, talvez ele não tenha Azure AD e ele quer fazer essa integração com a Identity Center, tem jeito de fazer também. Tá? E aí a gente tem os provedores Samuel. Né? Então, Octa, Azure AD e outros que suportem, que sejam compatíveis com SAML 2.0 e com Skin 2.0. A gente vai falar daqui a pouco desse padrão do SCIM. Que é para a questão de provisionamento de identidades de um lado para o outro, eu explico com mais calma também. Tá? Bom, então, uma vez que a gente tem né? isso definido, né, a, a fonte aqui de, de identidade, a gente vai conseguir fazer o sincronismo disso para o identity center. Então, ele passa a, ser, é, a receber a sincronização dessa origem aqui, e ele vai te ajudar a fazer o controle de permissões com base nessas identidades aqui. Então. Fazer o controle de permissões para quê? Para acessar outros aplicativos que estejam integrados ao Identity Center ou AWS Accounts aqui, vinculados à sua estrutura. Né? Então, esse, esse que é o objetivo. Ficou claro, Zé Quintino? Alguma dúvida? Não, não. Para mim tá claro. Perfeito. Legal. Não Bom. sei se o pessoal tem algum, alguma dúvida ou queira deixar a continuar e depois tirar as dúvidas para o final ah é, também o que que achar é melhor podem me interromper eu eu não vejo o chat o tempo todo aqui então qualquer coisa só me só me falar que eu paro um pouquinho Bom. com certeza com certeza então então vamos lá é, agora que a gente sabe de uma forma macro como que funciona né o Identity Center é, vamos falar um pouco mais de configurações de permissões né quando a gente precisa aplicar permissões no Identity Center para uma identidade, né? então por exemplo liberar acesso, dando dizer de administração para uma conta de mim em determinadas AWS accounts ou acesso de leitura é, para um grupo específico em outras contas, acesso de billing, enfim o que fizer sentido né, para um, um perfil. É, nesses casos a solução disponibiliza o que a gente chama de permission set, né? então conjunto de permissões é, okay. e elas são baseadas em políticas de IAM, né, de Identity and Access Management, né, que é nativo ali da, da AWS. Eu também vou mostrar isso, isso funcionando para vocês. Né. E aí, a gente tem duas opções macros suportadas nesse, nesse caso. Uma é o que a gente chama aqui de Predefined Permission Set, né, que é o conjunto de permissões já pré-definidos pela, pela AWS. É, ela vai te entregar ali, opções como, como, por exemplo, Administrator Access, Read-Only Access, a Database Administrator. Uh, billing, uh, accounts, então isso já está pronto. Você só clica e aplica aquela permissão para um usuário, para um grupo, enfim, que fizer sentido. E a gente tem, obviamente, opções para customizar esses permission sets. Né? Então a gente pode criar isso de forma muito mais uh, minuciosa, né? o que fizer sentido ali para o cliente. Ah, eu quero que. Esse grupo de, de usuários tem acesso somente aos meus recursos de S3 ou de S2, enfim, o que fizer sentido para o business né, e para aquele time que a gente tiver falando. Então a gente consegue fazer isso é, fazendo uso de policies já pré-criadas pela AWS no IAM, ou a gente consegue criar policies específicas, né, customizadas, para ficar ainda mais granular é, como a gente quer fazer a, a entrega disso. Né. É, além das policies é, nativas de IAM, a gente pode dentro do próprio conjunto de permissões escrever políticas diretamente. Então, em vez de você é, pegar as estruturas que já foram criadas antes e atrelá-las num conjunto, você pode escrever a policy naquele, naquele próprio conjunto. Então, inline policy. Okay. É, nesse caso, muito mais usual, é, usual para para coisas muito específicas. Então, fala ah, eu tenho um, um grupo aqui que é super específico. É, vai ser um caso único, não vale a pena nem criar um template de políticas para ele, então você pode colocar a permissão ali diretamente, por exemplo. Né? É, e a gente tem a questão de permission boundaries. Esse aqui, no caso, o permission boundary ele vai te ajudar a colocar um limite para suas permissões. Então, ele não concede permissões, mas ele limita o que, que alguém ou algum usuário pode fazer. Então, por exemplo, por questões de compliance, de segurança, eu vou colocar uma, uma permission boundary numa policy. Desculpa, eu vou colocar uma permission boundary num, num conjunto de permissões para que ninguém consiga é, acessar uma área de banco de dados, meu, sei lá, RDS, Force, Equal Server. Não quero que ninguém tenha acesso ali. Então, eu posso colocar uma restrição para que, mesmo pessoas tenham autorização, mesmo que os usuários tenham autorização para chegar lá, o Permission Boundary limita aquilo e não deixa aquilo ser extrapolado. Então, tem como colocar essas restrições. Né? Então, sim, caso a caso, é, dependendo do, do que certo. a gente está pedindo, né, a gente consegue fazer todo esse emaranhado para entregar minuciosamente o que está que sendo pedido. Né? É, esse link aqui, que está vinculado ao QR Code, se bem me lembro, ele vai cair num, num blog, que tem explicação mais detalhada sobre essas estruturas aqui, então fiquem à vontade para acessar. A gente pode compartilhar isso depois também, né, José Quintino Manda os links aí especificamente. Pode, pode, senhora, perfeito. Ótimo. Então vamos, vamos seguir. Tá, e aí só para tentar colocar aqui um pouco mais visual, né? O que que eu falei daquela questão de customer managed policy? Deixa eu até voltar um slide aqui, que é esse item aqui. Ele está até aqui como 2022, tanto no Customer Manager Policy como Permission Boundary, porque é de fato um, uma feature nova, são duas features novas. Saíram em 2022, há pouco tempo, e não era, tão, é, não era tão simples customizar isso aqui, ou a gente não conseguia fazer efetivamente. Então agora que a gente tem mais flexibilidade. E como é que isso vai funcionar? É, no final do, das contas ali a gente tem o Identity Center, né, certamente aqui do nosso lado. Com a sua base de usuários e grupos, seja a base própria dele ou a base que ele teve sincronizada do Azure AD ou de um outro IDP, por exemplo. Né? E a gente vai Exato. fazer o assignment desse usuário ou grupo para uma conta de AWS com base num conjunto de permissões. Ou seja, vou pegar o grupo, dar permissão X para ele naquela conta. Né? É isso que ele vai fazer. E. E, dando tempo, eu mostro para vocês exatamente quais são os caminhos na console e tudo, mas só para a gente ter uma visão aqui um pouco mais amigável disso. Então, tá. O Permission Set ele vai ter aqui alguns parâmetros, por exemplo, duração de sessão, relay state, e entre eles ele vai conseguir colocar, por exemplo, AWS Managed Policies, que são policies já pré-definidas de permissões pela AWS. Então, essas policies aqui elas são encontradas em qualquer AWS account, né? São policies controladas pela própria AWS, é, que já estabelecem padrões, por exemplo, acesso administrativo, acesso a estruturas de bancos de dados, e tudo isso já fica pronto. É, mas, ao mesmo tempo, eu posso colocar managed policies, né, que são policies que eu, como cliente, criei ali na minha estrutura, na minha conta especificamente. Da mesma forma, okay. como eu posso colocar um permission boundary, né, que é aquilo que eu falei de limitar ali até onde chega o, o acesso de, de um usuário. É, ok, então o conjunto de permissões aqui, o permission set, ele pode ter toda essa estrutura, ele está fazendo vínculo desse X e Y aqui de Managed Policies aqui, e está fazendo uso aqui também de Customer Managed Policy, tanto quanto um permission boundary aqui no conjunto como um todo. Né? Então o que, que acontece? Quando o usuário faz o acesso nessa estrutura, o Identity Center ele vai perceber ali qual que é o assignment dele. Né, onde ele tem permissão e o que, que ele pode fazer, qual que é a autorização no caso, vai aplicar isso naquela sessão do usuário e vai gerar ali uma role que tem toda esse emaranhado aqui de permissões que a gente construiu. Né. Para o usuário é indiferente. Para o usuário ali ele tá vendo aquilo, é, ele nem percebe que aquilo está acontecendo e ele tem aquele acesso que foi estabelecido pelos administradores, enfim, para quem está fazendo o controle daquilo. Mas a questão é o Identity Center ele consegue controlar tudo isso, conversar ali com o serviço de IAM né, para poder entregar essa permissão específica em uma conta X para um grupo ou para um usuário. E aí eu vou mostrar isso na console também, a gente vê, a gente vai clicar em algumas coisas ali e ver isso de fato funcionando. Até aqui, tudo certo? Ok. Tudo certo. Tudo certo, Luciano. Tá bom. Então, agora a gente que a gente entendeu ele basicamente como é que a solução funciona. Eu sei que, que ainda está de forma bem macro, né, mas é, só para a gente ter uma ideia. É, o que que o Identity Center ele vai ajudar a resolver <laughs> efetivamente? Né? Eu falei muito da questão de, é, de centralização de identidade e tudo, mas quando a gente está falando de federação com outros provedores, né, o que que ele vai ajudar a resolver? É, vou voltar um pouquinho. Quando é, a AWS uma das opções que ela oferece para fazer federação é diretamente com o IAM. Né? É, então, o próprio IAM manteria ali os parâmetros de permissões, políticas, autorização, etc. Mas o IAM está vinculado a uma conta AWS. Né? E imagina para um cenário em que a gente tem ali centenas de contas AWS, como eu comentei. Então, cada conta, o cliente teria que fazer uma nova configuração de federação, sincronizar, criar usuário aplicar permissões, conta por conta, o que fica inviável. Né? Então, é aquilo que eu comentei. É, suponho que você tenha ali um tenant de Azure AD e eu quero fazer federação para a minha estrutura da AWS. Né? Eu quero usar as minhas identidades do Azure AD para acessar a AWS, enfim. Se a gente fosse trabalhar no modelo legado, digamos assim, de fazer a federação diretamente no IAM da AWS... Tem que fazer conta por conta. Então são múltiplas federações, múltiplas configurações. O que vai ficar bem inviável. Né? Então, em termos operacionais. Claro, se você tem uma, duas contas, ok. Agora, se a gente está falando de corporações, né, business enterprise, aí a gente vai ter centenas de contas. Então fica bem, bem complicado de manter isso. É, e é aí que entra o identity center, né, para entregar de uma forma muito mais simplificada e escalável. É o gerenciamento de tudo isso de uma forma centralizada, literalmente. Né? É, é o único que vai, te, que vai conseguir entregar, por exemplo, não só o acesso através da console web, mas ele também vai conseguir te ajudar a centralizar o acesso pela CLI, pelo, pelo command line da AWS. Então, você consegue gerar ali access keys e secret keys temporárias para que algum, algum usuário tenha acesso. É, a isso de forma centralizada, né? E tá aí como, como, como recomendações da, da, da WS. Então, no fim, ao invés da gente ter aquela questão de várias configurações para contas diferentes, a gente vai ter uma configuração de provider para o Identity Center e o Identity Center preocupa em gerenciar isso aqui dentro das contas. Então, é uma federação que a gente vai fazer, certo? E aí certo. a gente a gente consegue, consegue ver isso funcionando hoje também. Beleza. Bom, legal. Então, integração com o Azure AD. A gente, na prática, o que acontece no lado do usuário? Para o usuário é relativamente simples, ele vai fazer uma autenticação ali dentro do portal do Azure, do, do MyApps, por exemplo, myapps.microsoft.com ou myapplications.microsoft.com. É, vai autenticar nisso aqui. Nessa página do MyApps vai ter um aplicativo da AWS, onde ele vai clicar e vai fazer o launch do Identity Center por trás. E o usuário vai conseguir acessar as contas da AWS de forma federada. É, Para o usuário é super transparente o que a gente está fazendo. Isso aqui vale inclusive, por exemplo, ah, o usuário tem MFA não é AD. E, e precisa acessar mantendo o MFA, ok? O MFA vai funcionar assim que ele acessar o, o, a estrutura do MyApps, o MFA vai ser solicitado, a autenticação vai ser feita, desde que esteja Sim. correta, e aí a gente passa para o próximo passo, né? Funciona super bem. Certo. É, e aí por trás, né? O que que acontece ali no, nos bastidores é, é, dessa estrutura? É, bom, o usuário ele vai navegar né, até o portal ali e, e ser autenticado, tá? E aí o Identity Center ele vai receber uma solicitação SAML de entrada do Identity Provider, né? é, que é o Azure AD no caso aqui que a gente está falando. Então ele vai registrar o usuário quando ele receber essa solicitação, seguindo o fluxo do protocolo SAML, é todo certinho, e através desse trust que foi configurado entre as duas estruturas, o Identity Center vai ver qual que é a autorização que ele tem e devolver isso para o Azure AD e para o usuário, para que ele tenha o token e consiga de fato acessar a, as estruturas de AWS accounts que a gente está falando. Né? E aí, aqui, o que tiver indicado como permissão, seja é, Control Policy, aqueles Permission Boundaries que a gente falou, é, enfim, o que tiver configurado, ele vai receber ele dentro do seu token de autorização e é, vai funcionar para o usuário que está fazendo o acesso. Tá? Bom, a gente okay. vai fazer essa configuração também. Bom, isso aqui a gente está falando das integrações em camada do, do Identity Provider, né? Assim, então, identidade aqui no caso. É, e aí, como é que fica a questão de sincronização de usuários, de grupos do Azure AD ou do Identity Provider em geral para o Identity Center? Para isso a gente tem um outro padrão de mercado que é o, o Skin SCIM, então System for Cross Domain Identity Management, certo? Que é um protocolo ou um padrão, no caso, certo. Que vai permitir fazer o sincronismo automático daqueles usuários e grupos que são elegíveis do Identity Provider externo para o Identity Center. Então, ah, eu quero que os grupos XYZ ou que os usuários XYZ do Azure AD sejam sincronizados para o Identity Center. A gente pode fazer isso manualmente ou a gente pode fazer isso através do skin para poder fazer de forma é, automática. Né? É, e um detalhe: senhas e os, os parâmetros de MFA e essas coisas não são sincronizados. Né? A gente está falando da, da questão do usuário em si, né? ou os grupos ali que estão atrelados a ele. Né? E aí tem um detalhe que, que acaba é, pegando é, alguns clientes de forma desprevenida. Para isso funcionar no EJAD, a gente precisa de licenciamento premium. Então a gente precisa ou daquela licença P1 ou P2 do EJAD para ter okay. acesso ao provisionamento automático via skin. Então, se por acaso o cliente não tiver isso, a gente tem que fazer provisionamento manual. Que é, no caso, eleger ali os usuários e lá no EJAD clicar no botão e mandar sincronizar para o lado do Adent Center. Então, dependendo do tamanho, da estrutura. Fica bem viável, mas se a gente vai falar de uma estrutura grande, muito provavelmente o cliente já vai ter ali uma licença premium e tudo, porque deve fazer uso de outras soluções. Enfim, mas é um ponto bem importante aí que a gente acaba vendo em, em muitos clientes. Ok, bom, é, e aí a configuração em si, tá? Do identity center com o provedor externo, com um pouco mais de detalhes aqui para ficar mais visual. É, como é que a gente vai fazer isso? Primeiro a gente vai configurar, por exemplo, aqui no lado do EJAD, que a gente chama de Reliant Parry, né? é, que é para a gente indicar para o EJAD quem que é o outro lado que a gente vai fechar a conexão. Né? E aí a gente faz toda aquela estrutura, fala, ah, eu quero que os grupos tais sejam é, replicados, ou os usuários tais, e vou adicionar isso no aplicativo, no lado do EJAD, para sincronizar para o lado do Identity Center. É, e aí, nesse meio tempo, a gente volta para o Identity Center e faz a configuração inversa. O Identity Center, o external IDP é o Azure AD, então a gente passa as configurações para ele. E aí, a gente pode, nesse momento, a partir desse momento, fazer a configuração do provisionamento automático de skin, certo? Que eu falei agora há pouco. Certo. E aí, depois disso, a gente vai ter sincronizado, a gente consegue criar as, permiss as permissões, né, os permission sets, grupos de permissões. Aplicar as configurações que a gente quer, é, é, digamos assim, é, conta a conta e todo aquele, aquilo que a gente está esperando para aquela questão de, de gestão de identidade centralizada. Tá? É, alguma dúvida até aqui? Não sei se tem algum ponto aí no chat que eu não esteja vendo. Não. Eu estou atento, como não, não manjo nada da AWS, então estou aqui atento que é para depois dessa live começar a fazer alguns laboratórios. Então, aí a, o próximo slide são alguns detalhes para que, se tiverem interesse, a gente tem bastante é, é, recurso, documentação, okay. vários blogs são escritos ali é, todos os meses sobre questão de identidade e vários outros produtos de AWS, né, outras tecnologias. É, então fiquem à vontade aí para poderem acessar essas documentações. Se tiverem dúvidas e tudo, contem aí com a gente para ajudar nesse sentido. Tá? É, Boa. E aí, eu queria entrar agora na questão da demonstração. Queria sair um pouco do, dos slides e ir para tela, para console mesmo, mostrar algumas coisas para vocês. Podemos fazer São isso? bola, À vontade! Então, deixa eu mudar um pouco a tela aqui. Esse aqui é o console da AWS e esse aqui é o Azure AD. Acho que estão vendo as duas telas, né? Bom. Sim. Legal. Então tá, deixa... Aqui no lado esquerdo a gente tem a console da AWS, né? que é o que tá aqui com o fundo branco. Eu quero mostrar para vocês aqui a parte de Organizations. Só para gente ver como é que tá a questão de múltiplas contas, que eu comentei. Né? Então isso aqui é um... é um ambiente de lab meu, bem pequeno, mas a gente tem aqui quatro contas, a AWS. Né? Então a Management Account é essa test account número um, que eu chamei, e tem mais três contas que fazem parte dessa raiz aqui de da organização, tá? Então eu criei aqui a Organization unit só por questões de, de organização mesmo visual. Então pode criar de acordo com o que fizer sentido para a estrutura do cliente. Tá? E aí a gente vai para a tela do Identity Center. Como eu disse, o nome antigo era o Single sign Tem até o comentário aqui que é o sucessor aí do, do SCCU <coughs> E aqui a gente já tem uma configuração pronta, tá? Então, essa aqui é o meu Identity Center no meu laboratório, ele está todo configurado e integrado com o Azure Active Directory. Então a gente pode ver aqui, por exemplo, em Go to Settings, e a gente vai ver aqui em Management algumas opções, e aí eu quero ver aqui em Action, que vai ser Manage Authentication. Aqui a gente vai ver aqui no lado do Service Provider, que é o Identity Center, a gente tem aqui as, as informações das URLs que vão fazer o fluxo de SAML entre os dois lados. Né? E a gente tem o mesmo do lado do Identity Provider, que é o Azure AD. Então, vocês podem ver aqui que está o MicrosoftOnline.com e o Windows.net, que, que são as URLs voltadas para o serviço do Azure AD. É, Legal. Isso está configurado. Uhum. A okay. gente tem grupos aqui que foram sincronizados. Eu coloquei todos com o nome de SSO na frente para ficar mais fácil da gente identificar quando estiver fazendo a, a POC, né, a demonstração. Sim. E usuários que foram sincronizados. Usuários fictícios que foram sincronizados desse tenant meu de Azure AD para cá. Então, vocês podem ver que todos estão ativados. E um detalhe, criados por SCIM. Então, eles foram sincronizados automaticamente. Se a gente não tivesse a questão do skin aqui... O created by estaria como manual. E aí foi algo que eu criei no lado do Azure na mão e mandei provisionar. Tá? Ok. É, no caso das AWS accounts, vai aparecer aquela mesma estrutura de organizations que eu mostrei há pouco. exatamente essa aqui. E aí vocês podem ver que é a teste account 1, 2, 3 e 4, que elas estão inclusive com alguns conjuntos de permissões aplicados então algumas delas aqui estão com administrator, outras com administrator e billing, a Read only access e isso aqui significa que nessa conta determinada eu tenho esses dois grupos atrelados com esses conjuntos de permissões. Tá? É, então isso aqui é a configuração, vai ser a forma como o, o dia a dia ali do administrador vai ser em termos de é, Lado do identity center, digamos assim. Tá? Permission sets, que são os conjuntos de permissões, então a gente já tem alguns criados aqui que eu deixei prontos. É, legal. Um não está provisionado porque foi o que eu criei manualmente aqui só por questões de, de teste, mas enfim. A gente tem é, é, esse que eu criei e não apliquei ele numa conta, não apliquei ele num grupo, então ele, não fica, ele fica como não provisionado. Eu só deixei ele de teste aqui pra gente ver. É, enfim, essa é a estrutura no lado Identity Center. E aí, o que, que eu proponho fazer? Deletar isso tudo e fazer de novo. <laughs> que é um pouco arriscado. <laughs> fazer as coisas ao vivo assim costuma é. dar problema, mas a gente faz assim mesmo, não tem problema não. Vamos lá. Sim, sim. <laughs> ah, um detalhe que eu não comentei. Eu falei que o Identity Center ele fica vinculado a management account, né? então a gente tem que fazer. É, Configurá-lo na conta principal ali da organização. É, okay. Mas a gente consegue delegar a administração para uma outra conta. Então, eu posso, por exemplo, ah, eu tenho uma conta que tem outros administradores e eu quero que eles tenham acesso ao Identity Center para me ajudar a gerenciar, por exemplo. Então, a gente consegue aqui registrar uma outra conta de AWS para que os usuários de lá consigam enxergar o Identity Center e configurar e mexer no dia a dia. Tá? Okay. Aqui eu não fiz porque é uma questão de lab e não fazia muito sentido, mas é possível Então tá, vamos tentar deletar isso aqui, configurar tudo de novo Será que é tudo certo? É, fazer essas coisas ao vivo não é saudável não, mas vamos ver <laughs> Tá, a configuração foi deletada. Vamos esperar uns minutinhos aqui, porque em background eu sei que ele ainda está limpando algumas coisas. E aí eu volto aqui no lado do Azure AD. Azure, ok. Para a gente ver a Enterprise Application no lado de cá Então esse aqui é um tenant de teste. Obviamente ele tem só o aplicativo do Identity Center configurado, tá? é, que era o que estava vinculado ao Identity Center no lado esquerdo. E eu acabei de apagar. Mas uhum. a gente vai tentar reconfigurar tudo. Então aqui ele tinha todas as configurações e tal. E aí eu vou em propriedades e vou apagar esse cara do lado de cá também. Para a gente reconfigurar. Tá. Delete application. Acabou. Vou dar um refresh aqui. Ele vai demorar mais alguns segundos para sumir da tela. A validar. Uhum. Legal. Então, no okay. results, sumiu. Ok, deixa eu limpar isso aqui. Então tá, vamos para o lado do Identity Center primeiro, e aí a gente vai ter que fazer configurações quase que em paralelo. Vai em um, vai em outro, leva a configuração okay. de um lado para o outro, tá? Então vamos dar o enable aqui no lado do Identity Center e ver se ele já terminou de limpar as configurações. <coughs> que é comum de acontecer você apagar, isso é em laboratório, né? A gente faz isso toda hora. Você apagar e sim. tentar reconfigurar de novo, ele fala assim, ó, oh, peraí, eu ainda não acabei de, de, de limpar aqui. Aí tem que esperar uns minutinhos. É, um mas, enfim, ele já tinha terminado e ele começou a reconfigurar aqui para a gente. Então, quando você dá o Enable né, no Identity Center, ele vem aqui com uma configuração padrão e a fonte de identidade dele é o próprio Identity Center. Então, você lembra quando eu falei ali que uma das opções é que o próprio Identity Center tem a base de usuários dele, ao invés de uhum. pegar isso do Então, ele vem assim por padrão. Né? É, e aí, a partir daqui, a gente consegue fazer a configuração com o já bem então só para confirmar permission sets foram apagados deixa eu ver se limpou tudo direitinho aqui beleza grupos Sim. usuários tá tudo certo então vamos voltar aqui para permissões e aí aqui em identity source eu vou clicar nesse change identity source tá? ele vai te dar três opções, uma é manter aqui no identity center directory que é o jeito que ele já tá a outra é fazer aquela configuração com o Active Directory que eu comentei brevemente, então a gente consegue conectar isso em um, manage, um Managed Microsoft ID, ou seja, aquele serviço gerenciado da AWS, né? é, ou a gente consegue conectar com um AD Connector, que é aquele proxy que eu comentei, que é um serviço da AWS, para você colocar entre o seu Active Directory on-premises com a AWS para poder integrar com alguns serviços nativos aqui de nuvem. Tá? É, mas não é essa a opção que a gente vai usar. A gente vai para o external identity provider para poder fazer a configuração com o IDP, que é o Azure AD aqui no caso. Então a gente vai clicar nisso aqui. Next. E aqui começa a questão de levar dados de um lado para o outro, né? de, de configurações, desculpa, metadados. Então o service provider é o identity center. Eu vou baixar esse arquivo de configurações dele. A gente pode fazer tudo na mão? Pode, você pode copiar as URLs colar do outro lado, aplicar, a chance de errar é grande, como eu já fiz algumas vezes. Então, se a gente conseguir baixar o arquivo e importar ele para o outro lado, fica um pouco mais fácil, né? É, legal. Então, por enquanto, o Ident Center vai ficar aqui esperando a configuração, porque o que eu preciso fazer é pegar as mesmas informações ou informações semelhantes aqui desse lado, do lado do ejad e aplicar aqui no Ident Provider Metadata. Então, vamos aqui no Azure AD, New Application, de pesquisa aqui, Identity Center, vai aparecer o AWS IAM Identity Center, e clicar nele, nome, deixa o nome padrão e make indiferente para a configuração em si e vamos criar. Aí vai demorar aqui uns 20, 30 segundos para sair dessa telinha e a gente consegue é, Fazer a configuração. Deixa eu ver se o arquivo que foi baixado aqui está certinho. Abrir. Beleza. Tá. Acabou de adicionar a aplicação. Mandei abrir o arquivo aqui de metadados. Basicamente um XML mesmo. Está tudo ok. É. E aí a gente vai pegar a mesma configuração aqui do lado, né? então ok, o aplicativo foi adicionado, enterprise application. primeira coisa que a gente vai fazer é colocar usuários e grupos com acesso ao aplicativo. Tá? então o getting started dele funciona muito bem assim, o passo a passo, então se seguir isso aqui, é grande chance de funcionar direitinho. vou adicionar esses caras aqui, adicionar o usuário, o grupo e eu tenho alguns grupos aqui que eu criei com o nome de SSO na frente, para ficar mais fácil. São os mesmos nomes que eu usei do outro lado, né? para ficar mais fácil de dar match. Uhum. E vou selecionar isso aqui. Assign. Ok, então aqui a gente tem alguns grupos com alguns usuários, tem grupos com quatro usuários, outros tem um só, eu fiz só de exemplo, mas é basicamente isso. É... Se a gente estiver falando aquela questão de, ah, tem limitações com a de premium e tudo, a gente talvez tenha que colocar o usuário aqui diretamente, ao invés do grupo, mas esse lab meu que a gente tem a, a, o licenciamento total, então dá para a gente ver todas as funcionalidades. Uhum. E aí a gente já passa para a questão do setup do Single Sign-On. Né? Então, aplicando os usuários, clicar nesse setup do Single Sign-On, ele vai te dar a opção aqui de desativado como está, ou se a gente vai fazer. Um SAML ou se a gente vai aplicar, se a gente vai linkar isso com outras aplicações ali é, vinculadas ao Office 365, enfim. O que a gente está falando é uma configuração via SAML, que é o protocolo que a gente está usando. Tá. Ok, então eu baixei aquele arquivo aqui de metadados, né, no lado do Identity Center. A gente certo. tem a opção aqui de upload desse cara. Então eu vou selecionar isso aqui, é esse arquivo. E vou adicionar. Ele vai aqui repassar as configurações que ele pegou comigo. Vocês podem ver que são as URLs que estariam aqui. Tá então, se quiser fazer na mão, copiar e colar e tudo. Mas se a gente tem o export e import, fica um pouquinho mais fácil. Né? Salvar. Ok. Não vou testar agora. Ainda tem algumas outras configurações para fazer. Mas a gente vai usar essa tela de teste aqui daqui a pouquinho. E aí no lado do Azure AD, a gente vai ter aqui o Federation Metadata XML. Acabou que eu não perguntei, a tela está muito pequena? Ou está conseguindo ver a, a, as letras aqui o, o, e a fonte certinha? Não, certinho. Do meu então, lado tá, tá certinho. Tá, ok. Porque no lado do Edge aqui eu acho que a fonte é um pouquinho menor, então se estiver ruim, é só me falar. Então, a gente vai baixar esse cara aqui, que é o Frederico Meira, dado desse lado. O Luciano. Oi. O, o Leonardo Mariano tem uma dúvida. Ele diz que já tem o GCP integrado com Azure. Os usuários uhum. são integrados, perfeito. Porém, quando deleto o GCP, ele não deleta do, do Azure. Existe alguma forma Desse fluxo acontecer. Portanto, eh, o Luciano eh, está a falar de, de Google Cloud e nós nessa live estamos a falar da integração com, com <laughs> o AWS. Sim. É, eu, eu confesso que eu não sei. Não sei dizer assim. Eu, eu tenho pouquíssima experiência com GCP. Eu não sei se, se tem alguma forma de fazer. Muito provavelmente se a gente estiver falando de integrações de identity providers, né, se for o mesmo tipo de, se é o protocolo SAM ou o mesmo tipo de configuração que a gente estiver falando aqui, talvez seja algo do SCM, né, que é esse, esse padrão aí que é o skin que eu comentei de um lado para o outro, mas assim, eu confesso, desculpa, eu confesso que eu não, não sei de GCP e acabo, posso acabar te dando uma informação errada, assim, não, não sei. Certo. Depois eu vou, vou pesquisar por curiosidade, não, acabou que eu nunca certo, fiz certo. um lab sobre Vamos... isso. Vamos fazer isso, Leonardo. Tá, legal. Obrigado pela pergunta. Obrigado pela interação. É, então tá, a gente baixou o Federation Meira Data do lado do Azure. E aí a gente vai fazer o import para o lado de cá, né? No Identity Center. Que vai ser esse camarada aqui, AWS AMT IAM Identity Center. E também a gente pode colocar manualmente se a gente quiser, mas a gente fez o import. Next. Ele vai revisar aqui as configurações, vai te avisar aqui uma vez que isso estiver é, fechado, que essa configuração estiver feita é, A questão de MFA vai funcionar pelo lado do EJD Então tem que preocupar com a questão do sincronismo via skin ou não Então a gente dá alguns insights aqui, alguns warnings para que você fique ciente E a gente escreve Accept, Change Identity Source Beleza, quase instantâneo, ele aplicou isso aqui para a gente a gente pode ver aqui que ele já mudou o identity source para external identity provider, certo? SAML 2.0, como eu comentei. E aí, repare aqui que o provisionamento ainda está manual, né? que eu falei aquele ponto que se a gente não configurar o SCIM não vai funcionar. tá? E assim que a gente configura, o que ele faz, ele já dá um warning aqui sobre o provisionamento automático. Então, se a gente clicar aqui nesse enable, ele vai gerar. É, essa telinha aqui pra gente pra poder pegar o endpoint de SCIM no lado da AWS e jogar essa configuração no lado do Azure AD que a gente pode fazer também então provision aqui no lado do Azure get started e aí a gente muda de manual para automático aí ele vai pedir uhum. o token desculpa o endpoint o token temporário para passar isso para cá. Ambiente Lab, não se preocupe com o token, eu vou deletar esse lab e seguir de eu faço todo dia. <laughs> e a gente dá o save aqui. Ele testou e conectou, salvou, ok. Fechou. Updating User, user Provision Settings. Ótimo. Então, aqui a gente já vai ver o provisionamento e eu vou dar um start nesse cara aqui. E aí, eu quero vir para cá antes que ele termine de sincronizar. Vocês vão ver no Identity Center que não tem grupo aqui. Não tem usuário. E aí, aqui ele deve demorar, vamos dizer, aí, uns 30 segundos a um minuto, dependendo do tamanho. Ah, aliás, para esse laboratório, que é bem pequeno, mas dependendo do tamanho, pode demorar bem mais. Né? É, então, refresh aqui. Refresh do lado de cá. E é isso. Começou a aparecer. Então, Show bola. Deixa eu dar um refresh aqui de novo. Isso. 10 usuários, 4 grupos. 4 grupos. Laboratório bem pequeno. E aí, reparem que quando a gente fez a configuração aqui do Users em Groups, a gente colocou só grupos, né? A gente não colocou o usuário especificamente. Ele, naturalmente, pegou os grupos, identificou os usuários que estão ali dentro e replicou não só os grupos, mas também os usuários. Então, né? se eu der um Entendo. refresh aqui, Boa. a gente vai ver esses caras. Tá? Que são os usuários que estão naqueles grupos. E aí, um ponto importante: nesse ponto aqui não funciona, por exemplo, grupo dentro de grupo. Então, nested groups. Okay. Então, não adiantaria eu colocar um grupo só aqui com dezenas de grupos lá dentro, ele não vai conseguir fazer isso. Tá? É uma limitação que, que tem aqui no lado desse tipo de provisionamento SCIM. É, pelo menos até a última vez que, que eu havia testado, e agora <laughs> acho que funcionou também. Ok. É, Legal, então assim, a gente tem os grupos, tem os usuários, é, e aí a gente. As configurações estão feitas, e aí a gente pode fazer o que agora? Criar os conjuntos de permissões para aplicar as permissões aos usuários ou grupos, né, no caso. Uhum. É, então, vamos lá: Create Permission Set. Ah, vou usar um conjunto de permissões que já exista, então vou pegar, por exemplo, Administrator Access e eu quero. Que esse usuário meu aqui, ó, esse AWS.admin, que está aqui no lado do Azure AD, consiga gerenciar essas contas da AWS. Então vamos criar esse aqui primeiro. Vou deixar Administrator Access mesmo. Tá? E next. Create. Então ok, esse cara aqui funcionou. Reparem que ele está com not provisioner, porque ele não está aplicado em nenhuma conta. E aí eu vou criar mais uns dois aqui. Deixa eu criar um de Billing. Create e vou criar um de read-only access. Create. Tá. Então, esse aqui está usando. Esses estão usando permission sets pré-definidos. Mas eu quero criar algo customizado. Então, lembra daquela questão de. Ah, eu quero pegar as políticas que eu mesmo criei dentro do IAM para as minhas contas, para poder vincular nesse conjunto de permissões. Ok? A gente consegue aqui no custom permission set. E aí a gente pode usar managed policies que existem lá nas nas IAM nas AWS accounts no IAM ou policies criadas pelo próprio usuário. Vou mostrar uma aqui bem simplesinha de exemplo, mas se eu abrir a console do Identity and Access Management, aqui em policies, a gente vai conseguir ver, por exemplo, customer, acho que eu de custo, isso, SSO, customer policy, é uma que eu criei aqui. Acho que ela tem acesso ao S3, por exemplo. É, isso aqui, Tem acesso a coisas de, de S3. Então, ela está mais limitada, né? é, E aí eu posso colocar aqui. E aí a questão é: para toda AWS account que eu quiser usar isso aqui, eu preciso ter uma policy com esse nome aplicada naquela conta. Então, eu preciso ter, desculpa, criada naquela conta. Né? Porque ela que não é uma conta, desculpa, não é uma policy gerenciada pela AWS, é uma policy gerenciada pelo cliente. Né? Ok. Inline Policy, que eu comentei, Permission Boundary, a gente tem tudo aqui. Next, vou chamar aqui de customer, opa, customer Permission Set. Next, Create. Ótimo, tem esses caras criados aqui. Not Provisioned. E aí a gente consegue ir nas AWS Accounts e, naturalmente, aplicar. Pode reparar que em Permission Sets estão todos vazios. Então, uhum. eu quero aplicar para aquele usuário meu administrador que está no grupo SSO Admin. Eu quero aplicar o permission set Administrator Access. Então é aqui que eu vinculo qual grupo ou qual usuário tem permissão em que. Então, Sim. Basicamente isso. Perfeito. Next. Ele vai te dar o um resumo, submit. Demorar alguns segundos aqui e ele vai fazer o assignment disso ótimo. Então a gente já consegue ver aqui, por exemplo, administrator access aplicado para tudo. E aí a gente pode conta 1 um e conta 3 aqui só a título de ilustração vou aplicar billing, por exemplo. Aliás, read only. Quero que algum grupo tenha que o meu grupo read only tenha acesso read only <laughs> para essas duas contas. Submit. Ótimo. Então aqui a gente pode ver as quatro contas estão com o permission set de administrator setado para aquele grupo que eu mostrei, e duas contas também têm permission set de read-only access para aquele grupo que eu comentei. Né? E aí, ok, a configuração em si está feita, mas qual é a experiência do usuário né, no final? É, vou aqui na parte do, do single sign-on de novo, no lado do EJAD. e reparem que eu estou logado aqui com essa conta aws.admin. OK. É, essa conta ela está naquele grupo de Administrators. Essa é só a Admin. Deixa eu ver se eu consigo vê-lo aqui. Membros. Isso. Por acaso é o meu usuário. Então a AWS Admin está okay. aqui. E aí eu quero ir aqui na parte de Single saion e ele tem uma área de teste, que é esse test this application. Então eu vou clicar aqui. Ele vai fazer o teste com o usuário que está logado. E isso vai implicar ele acessar aquele, é, acessar a integração, né, no caso. E aí a é gente certo. vai conseguir chegar no portal da AWS. Repara aqui na URL de qualquer coisa, que é a mesma que vai estar aqui no lado do Identity Center, exatamente aqui. Tá vendo? É, e aqui, se a gente clicar, okay. a gente vai ver que o usuário tem acesso a quatro contas. São as, e é o acesso do tipo Administrator Access. E é aqui que fica a facilidade para que um administrador, ou qualquer que seja o perfil daquele usuário, ele vai clicar no Management Console e vai acessar aquela conta de AWS que a gente liberou o acesso para ele. Aí, repare aqui no canto direito superior que a gente está autenticado com. Desculpa, aqui. Com o usuário que veio do EJAD, tá vendo? E teve acesso a essa role que foi criada por trás ali pelo próprio é, Identity Center com o IAM e fez isso para um usuário federado. É, e aqui a gente, ok, tem um acesso administrativo, consigo ver estruturas, estou acessando com a minha credencial do EJAD, então aquela questão é, é, identidade centralizada, né? Então a gente está trazendo aqui do Active Directory do Azure que dar aqui para cá tem algumas máquinas aqui rodando algumas estruturas de teste minha e tudo tem acesso total porque eu dei acesso total a esse, esse usuário mas a gente aplicou aqui okay. um outro grupo para read only né então deixa eu ver como que vai funcionar para ele Sim. pensando em que não não é um administrador vamos, vamos pensar que é um usuário mais comum né com menos poderes administrativos uhum. então, exato vou abrir abrir um outro navegador aqui vou pegar o Edge myapps.microsoft.com Vou pegar a experiência do usuário final. E aí, para esse, deixa eu pegar a credencial dele aqui, que eu não me lembro de cabeça. Se não me engano, é a Senha. Ah, e Senha. Salvar. Aí, aquela experiência que eu comentei, que a gente consegue ver. O aplicativo. Certo. Né? Uhum. Ele vai fazer aquele mesmo fluxo do teste que a gente fez há pouco com o usuário administrador, cair na mesma tela. E esse aqui só tem o acesso em duas contas. Que foi o que a gente colocou. Read only access, read only access, mesma coisa, management account E aí vai ter acesso. Nesse caso, com acesso de somente leitura. Então não tem nada que eu consiga criar ou algo do tipo. Read only access. Pode ver aqui que veio no item de Federated User. Uhum. Certo? Certo. Bom, em termos de experiência, configuração, é isso. A gente tem aquela questão também de abrir command line aqui, se for o caso, para poder pegar token e tal. Mas é, okay. é mais para a experiência aqui de gestão de tudo. Tá? É, Sim. Sim. E bom, é essa configuração em geral, é, para poder ver isso funcionando efetivamente, tem algum ponto, alguma dúvida, algo que, que queiram que queiram perguntar? Não tenho uh, perguntas aqui do pessoal, mas uhum. eu digo que as minhas dúvidas vão surgir, Luciano, quando eu começar <laughs> a, a fazer a integração. Entre uma cloud com a outra. Porque Sim. já vi que isso é bastante interessante e, digamos, bastante vantajoso. Imagina, eu quero fazer uma, uma integração com uma outra companhia, fazer uhum. um, um match de, de ter, em termos de business, e imagina que a outra empresa usa o AWS aí como é que a gente pode conversar como é que nós podemos, digamos, integrar em termos tecnológicos as duas companhias e, e, e vendo a, a excelente demonstração que fizeste para nós portanto faz todo sentido e, e aquilo que nós uh, tivemos a conversar uh, no backstage sobre uhum. começar a olhar para outras, uh, outros venders de cloud para que tenhamos, digamos, apreciação do que é que os outros vendors têm de desvantagens, de vantagens e de poder, digamos, fazer essa integração com, com Azure. E, portanto, Legal. é extremamente interessante, como qualquer profissional de cloud, como arquiteto, como administrador, conhecer também outras clouds e vendo pelo excelente aula e demonstração que fizeste, é extremamente pertinente essa, essa temática. Não, acho, acho que faz todo sentido, inclusive eu coloquei no nosso chat privado aqui um, um okay. link de, uhum. da página da AWS sobre a questão de hybrid ou multi-cloud, se, se quiser se puder colocar para o pessoal aí no chat Vou, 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 vou fazer é, isso mesmo Legal, é página pública da AWS com é, considerações sobre questões de multi-cloud, né, de cenários híbridos é, o que, que tem de produtos nossos ali que ajudam nessa perspectiva, então, por exemplo, a Identity Center, como a gente viu, a Systems Manager, que pode te ajudar a gerenciar ali é, é, várias questões de hosts, de máquinas e tudo, entre, entre ambientes diferentes, sejam premises em outras clouds ou na própria AWS, é, a AWS Config, enfim, tem, tem uma série de, de produtos ali, é, dá pra gente é, aprofundar nisso depois? A gente voltaria com prazer é, para pra falar mais sobre com certeza, isso. Com certeza, com certeza, hein? Vamos, é... vamos começar já a pensar numa próxima data para, para, próximo, para o próximo evento, claro. Tá bom, legal. E só fazendo um pouquinho da pedindo aí um pouquinho no final, é, é, o último slide, se puderem responder, a é uma pesquisa simples aí de. De como que foi a, a, a sessão e tudo. Só para ter algumas métricas aqui internas. Sobre. Ok. E... O Marcelo Leite. Eh, deixa eu meter aqui. O Marcelo Leite está dar os parabéns. Boa didática com o uso de conhecimento. E exemplos práticos. Ah, obrigado. Valeu, Marcelo. Espero que, que a gente tenha mais contato aí. Obrigadão. É. E, e, e por acaso eh, foi uma, uma excelente demonstração, e que conhecimento, digamos, profundo, que tem sobre as duas clouds. Ah, Porque é isso, pessoal. O, o Luciano também é um expert em Azure, não obstante ele estar agora com a WS. <laughs> É, espera é muito, mas assim, eu, tenho, eu tenho um bom contato com, com o Azure também, eu trabalhei muitos anos é, nas outras empresas onde eu trabalhei, eu tive bem mais contato com a parte de Azure e, e como eu comentei no começo, assim, eu sou é, especialista de Microsoft for Cloud na AWS, né? Então, e é bem natural que caia questões voltadas para Active Directory e, e aí a gente cai em Azure AD e coisas de, de Azure integradas com a, a AWS né? Então, a gente tem um pouco de, de experiência, sim, nesse sentido é, Temos outros uhum. times aqui com mais contexto e tudo Então, assim, se você tem um cliente, tem algum parceiro que está com alguma, alguma questão é, Fica à vontade para para contatar e a gente tenta tenta ajudá-los da melhor forma possível. Certo, certo, Luciano. Sem sem problema, não. portanto Tô obrigado. Deixa eu deixa, deixa ver se tenho aqui mais alguma questão. Ok, vou deixar um, compartilhar também com o pessoal este segundo link que uhum. mandaste aqui no, no backstage. Uh, tá aqui o Ismael, o Isaac Alcântara este tema é bem legal na próxima faz uma integração do Azure AD com o Directory Service pode ser, tá? tem como fazer é, a, gente, a gente consegue sim. pegar o AWS Manager Active Directory e sincronizar ele para o Azure AD ali, como uhum. se fosse um uhum. Active Directory tradicional e tudo. Tem, tem opções também. Dá para fazer o Identity Center com o próprio Active Directory. E, tem, dependendo do, do cenário do cliente, a gente, a gente consegue resolver. Então, é, quer dizer que temos que pensar já numa, numa <laughs> próxima data para o, o próximo evento. Quem legal. sabe estás aqui também a dividir o palco com o Bruno? Ah, seria legal, claro, com certeza. É um <laughs> prazer. É, vamos pensar nisso. Combinado. Portanto, não temos mais nenhuma questão. É isso aí, pessoal. Quero agradecer ao Luciano pela excelente e brilhante aula e demonstração. Quero agradecer também a vocês pela. Pela audiência que nos puderam dar e agradecer a, to a todos vocês e que nos vemos na, na próxima live. Tchau, tchau, valeu! Obrigado, pessoal. Obrigado, Zé Quintino. Até a próxima.